A Câmara de Dirigentes Lojistas CDL de Oroz realizou na última sexta-feira, 25 de janeiro, a solenidade de entrega do troféu Melhores do Ano de 2018. O resultado foi conhecido após uma pesquisa com metodologia de mercado embasada com a credibilidade da CDL junto aos consumidores oroenses. 40 profissionais e empresas foram contemplados com o troféu. O presidente Tiago Osório e o diretor de eventos Magno Barroso da CDL falaram sobre o evento. Graças a Deus tudo deu certo, o pessoal recebeu bem por ser feito pela instituição CDL. Esse evento foi todo feito de acordo com uma metodologia de pesquisa, feito realmente de forma séria, que há muito tempo não vinha sendo feito na cidade de Oroz, que de uma forma que as pessoas, os comerciantes e as personalidades que foram agraciadas pela escolha da população, e forma a gente, principalmente os escolhidos, serem cada vez estar melhorando seus serviços, seus produtos. E isso, o reconhecimento da população, que foi uma forma muito importante. A gente fez esse grandioso evento, graças a Deus ficou. Todo mundo está vendo como ficou bonito, como ficou bom. E eu só tenho a agradecer a Deus, primeiramente, o Magno como diretor de evento. Eu já queria fazer desde quando eu entrei na presidência, e ele como diretor de eventos me apoiou e colocou para frente junto comigo. E a gente pretende continuar fazendo, a gente pretende durante o ano também, como sempre tem a tradicional promoção também do Dia das Mães, que a CDL sempre faz anualmente, a gente quer continuar trazendo. A gente trouxe, até que foi poucos cursos, a gente trouxe nesse ano de 2018, mas a gente pretende trazer bem mais cursos, novidades para a CDL, também promover mais informações, que o sindicato dos comerciários está chegando aí na cidade, e os comerciantes principalmente vão ter muitas dúvidas para sanar com a gente vai estar à disposição, os comerciantes. E vai ter muita coisa nova nesse ano, principalmente nessa área do sindicato e de eventos que a gente pretende fazer, eventos sociais, eventos como esse, a gente quer dar continuidade, eventos promocionais, e de acordo com o que for rolando, o que for aparecendo, a gente pretende sempre ir melhorando, né? Pode contar com o Portal Oroz, os nossos amigos e amigas da internet, para essas parcerias e mostrar o evento para toda a população, Tiago. Eu que agradeço também a sua parceria com a gente, que já dá uns parabéns, que você foi o ganhador da sua página da web, foi disparado, foi escolhido na pesquisa, não teve nem graça, né? A sua categoria foi disparado, como algumas outras, muitas categorias foram bem parelhas, mas a sua foi uma das que foi assim destaque na questão da pesquisa, a pesquisa de mercado que foi feita, e vamos para frente. E ainda bem que nós temos uma parceria como você, que já tem reconhecimento da população. E a gente só tem a agradecer. Esse troféu aqui do Portal Oroz não é meu. É de cada um de vocês que todo dia fazem o sucesso do Portal Oroz nesses 10 anos de história. Então, o Portal Oroz conversa agora com Magno Barroso, que é o diretor de eventos aqui da CDL do município de Oroz, que hoje, nesta noite, realiza a entrega de troféus de melhores do ano de 2018. Magno, como foi a concepção desse evento para chegar hoje nessa data e receber os comerciantes e profissionais do município nessa noite? Primeiramente, é um prazer falar com você, Josenberg, e o Portal Oroz, que tem uma grande audiência, a gente conhece o trabalho que é feito por você, Josenberg, e dizer que esse evento, o evento da CDL 2018, agora realizado hoje, né, em janeiro, é um evento que a gente pensou juntamente com o nosso presidente, o Tiago Moreira, para fortalecer o comércio local, divulgar as empresas locais como destaque e incorporar um sentido, Josenberg, que a gente tem que valorizar o que é da terra, o que é nosso, o que é da cidade. Então, foi feita toda uma pesquisa, toda uma dinâmica bem legal para a gente chegar nesse momento de hoje. E o CDL traz essa inovação. Alguns anos já teve esse evento e novamente esse evento retorna ao calendário do CDL e é um evento que ficará fixo. Sim, esse evento teve há 4 anos atrás e foi um sucesso, como está sendo esse de hoje.
e juntamente com o Thiago, que é o presidente, quando ele entrou, assumiu, ele convidou a gente para pensar em eventos, e esse evento foi o primeiro que veio à cabeça da gente, junto com todas as promoções que a gente faz durante todo o ano aqui em Oroz, como sorteio e outras coisas. Magno, muito obrigado por conversar com o Portal Oroz e parabéns pelo evento. Obrigado, eu que agradeço, Deus abençoe você. Os profissionais e empresários escolhidos pelos consumidores oroenses também falaram da alegria em receber o troféu Melhores do Ano de 2018 da CDL. E eu queria iniciar minhas palavras dizendo da responsabilidade que é uma pesquisa. Para a gente que vive no setor acadêmico, assim como tem a presença aqui dos nossos professores de pesquisa de mercado, Thiago, e outros tantos professores aqui, uma pesquisa, para ser séria, ela precisa abranger várias áreas, quantitativas, qualitativas, e isso envolve um potencial humano muito responsável para que aquela pesquisa, ao final, tenha um respaldo do que realmente o povo pensa daquele assunto que está sendo proposto. Uma boa pesquisa envolve questionários, entrevistas, relatórios, noites perdidas de sono, preocupação se aquilo ali vai ser realmente bem recebido pela população. Nesse sentido, eu quero dar o meu testemunho e garantir que a pesquisa que foi desenvolvida por Thiago é exatamente nos padrões de pesquisa acadêmica. Ela envolveu quantidade, qualidade e responsabilidade. Por isso, eu parabenizo aqui o trabalho da CDL. Estou até acanhada em ser homenageada assim, porque felizmente Oroz tem um potencial muito grande, nós temos excelentes professores. E eu acredito que isso ainda pode melhorar muito. Agradeço a Deus, a minha família e principalmente aos meus alunos. Realmente, parabenizar o CDL, através do seu presidente, doutor Thiago, pela iniciativa marcante, também devo registrar o meu mais profundo agradecimento ao povo de Oroz, que me elege pela oitava vez para receber o prêmio de melhor advogado do ano. É com uma luta árdua, com um constante atendimento, principalmente aos mais carentes do município de Oroz, então nesta noite brilhante, que é uma noite de brilho, de alegria, eu reitero ao presidente do CDL, toda a equipe, o meu mais sincero agradecimento e principalmente à população do município de Oroz. Muito obrigado e um abraço a todos. Mas, primeiramente, parabenizar o presidente do CDL, Thiago, pela coragem, né, de retomar esse serviço também dos profissionais de Oroz serem reconhecidos, já que vinham outras empresas de fora, e agora realmente a gente sabe que é um serviço de credibilidade e de verdade, né, para com a comunidade oroense. Estou aqui também falando pelo nosso presidente, o professor Hamilton Fagner, que há 18 anos, né, teve esse desejo de abrir essa instituição para crianças e adolescentes que vivem em situação de vulnerabilidade social no município de Oroz. E também agradecer a Deus por ter, né, conduzido ele para que exista a Fundação do Fagner, a comunidade oroense pelo reconhecimento, e vamos aproveitar a frente. Obrigada. Boa noite a todos. Boa noite. Quero agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade. E agradecer a todos vocês que fazem parte desse troféu e contribuíram para a Ayrton Pizzaria chegar a 19 anos de trabalho com muito esforço, muito sofrimento, dedicação. Mas quero agradecer de coração a todos vocês que fazem parte da Ayrton Pizzaria. Agradecer aqui mais uma vez que desde 2016 a gente vem sendo premiado, né, que é um trabalho que não é fácil fazer hotelaria, onde a gente só depende do executivo, você tem que se virar mesmo nos 30, mas estamos crescendo,
Estamos longe ainda de onde a gente quer chegar, tá, falta muito tempo ainda, uns 2 anos ainda de trabalho, para a gente poder oferecer aos hóspedes não só um quarto para dormir, mas um área de lazer onde ele realmente se sinta em casa. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por esse momento aqui, com certeza inesquecível, e quero agradecer em nome dele, que é o nosso rei, Jesus, e quero dizer a vocês que esse prêmio não é só meu, mas sim de todos que em mim confiaram, e prometo a todos que vou honrá-lo e que possa conseguir mais vários e outros e outros. Obrigado a todos que em mim confiaram. Obrigado. Obrigado à CDL por esse momento. Eu queria agradecer primeiramente a Deus por nos proporcionarmos, né, estamos aqui todos juntos, tudo estava arrumado, tudo bonito. Quando começou a chuva, eu comecei a querer chorar. Eu disse, meu Deus, e agora? Como é que eu vou acolher esse povo? Disse, meu Deus, aumenta a minha fé, faz um milagre. E eu estou vendo um grande milagre, 100 pessoas aqui embaixo desse teto, né? Então, é um milagre. E que Deus possa crescer cada vez mais, que eu possa diminuir, que minha fé possa aumentar, e que todos nós que aqui que estão aqui presentes possa ter isso como exemplo, que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Então todos nós somos filhos de um Deus único, o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Então, obrigada, Senhor, por todos vocês aqui, e obrigada pela chuva, que tudo vem de Ti, Senhor. Muitíssimo obrigado e parabenizo a toda a equipe da CDL. Muitíssimo obrigado por você. Ao fim da solenidade, a Câmara de Dirigentes Lojistas, CDL de Oroz, agradeceu aos oroenses pela atenção e carinho ao responder às perguntas da pesquisa e parabenizou os profissionais e empresas homenageados com o troféu Melhores do Ano de 2018. Para encerrar o evento, foi oferecido um jantar aos mais de 100 convidados ao som da banda Fênix Musical, talento da terra que trouxe boa música aos presentes. We'll be right back.